Bem-vindos a mais um vídeo. Hoje eu decidi filmar um vlog porque sei que é dos vossos vídeos favoritos de ver, então decidi filmar o dia de hoje. As minhas unhas estão uma vergonha, como vocês podem ver, estão bem feias. Tipo, não me importo nada de não ter verniz, mas quando tenho, não gosto de ter tipo só um bocado e tipo estar todo cascado e assim. Por isso eu devo ir tirar isto e logo decido se pinto. Eu maquilhei-me agora e como vocês conseguem ver, é tipo algo super, super natural. Eu sinto que finalmente encontrei tipo a rotina perfeita e a conjugação de produtos para tipo este look assim, bem natural, glowy, que parece mesmo pele. Tipo, mal se nota que eu tenho maquilhagem na minha cara e eu sinto que finalmente está tipo perfeito e estou bem contente. Porque é difícil tipo de encontrarmos os produtos que resultam melhor para nós e que nos dão este look super natural, obviamente isso varia de pessoa para pessoa, então é um bocado ir experimentando e vendo aquilo que funciona. Por isso, se vocês quiserem ver um update disso, o meu go-to glowy natural makeup looks, algo do género, digam nos comentários abaixo. Não liguei à minha cama que eu tirei os lençóis para lavar, mas é, estou bem contente, eu acho que isto é a quantidade ideal para me sentir tipo confiante o suficiente, mas ao mesmo tempo não sentir que tenho uma cara cheia de produtos, estão a ver? Acho que está mesmo um look natural e estou contente de ter finalmente encontrado. Eu queria ver se hoje acabava um projeto que foi algo que eu comprei há imenso tempo, tipo há anos mesmo, que eu pensei em fazer tipo o género de uma manta. E comprei um tecido, mandei-o para a costureira e tudo para ficar tipo com as medidas certas, que nós em casa não temos máquina de costura nem nada. Então eu cortei tudo à medida e assim e até comprei uma franjinha. Eu acho que comprei tudo na Americana, não tenho a certeza se o tecido. Não, o tecido eu acho que comprei tipo na feira dos tecidos. Literalmente é o saco disto. E depois tipo comprei uma fitinha para pôr à volta. Colorida. Deixa eu mostrar. Isto aqui é a fitinha que eu comprei. Estão a ver? É assim, tipo, mais colorida e tem umas franjinhas. E comprei este tecido. Eu lembro que a minha ideia na altura era tipo fazer tipo um género de uma mantinha para pôr em cima da cama, tipo isto. Só que de verão, porque em geral as mantas que eu tenho são todas assim, tipo tecido, opa, assim, polar ou mais quente de inverno, porque normalmente uma pessoa quer uma manta de inverno, né? E depois também tenho esta aqui, que eu também comprei, acaba por ser assim mais verão, mas mesmo assim o look dela parece que remete um pouco para o outono, não sei, tipo os tons. Então pronto, eu queria ver se fazia esta, já que comprei tipo na altura. Sei que isto me ficou super barato, porque na feira dos tecidos eles têm um género de umas caixas onde têm os restos de tecidos. Aquela até tem um nome, os retalhos, não me lembro o nome. Então eu lembro que ficou super, super baratito e é assim, muito fresquinho. E acho que vai ficar giro assim agora para a primavera e para os dias mais quentes. Para dar um ar mais leve à cama. A minha ideia era colar a franjinha, porque como eu vos disse, eu não tenho a máquina de costura, mas eu já vi tipo bastantes DIYs a colarem isto com cola quente na manta. E tipo, não é uma cena que me agrada muito. Tipo, se calhar há 2 anos eu ficava, ai, que fixe, tipo, que DIY tão fixe. Mas agora parece que não adoro a ideia de colar isto. Mas pronto, é a única opção que eu tenho. Eu vou pôr esta fitinha nos lados mais curtos da manta, do tecido, e estou agora tipo a pôr por cima para decidir onde é que vou cortar. E já não me lembrava sequer, tipo, mas eu medi tudo e assim, por isso tenho um bocadinho a mais ainda disto, que era para ter certeza que estava para os dois lados. Normalmente estas coisas, pelo menos muitas vezes, põe-se por baixo, tipo esta cena, esta barrazinha não é perfeitinha e põe-se por baixo do tecido e só aparecem as franjinhas, mas eu sinto que neste caso, tipo, isto é mesmo bonitinho e que é suposto eu aplicar por cima do tecido. Estão a ver, tipo, o detalhe? A única cena é as franjas estão assim um bocado, tipo, enrugadas, mas depois eu lavo a manta e digo eu que isto volta a ficar esticadinha. Vou agora cortar aqui e devo cortar um bocadinho de fora e depois corto o excesso só para ter certeza que depois não me falta fita. Depois é pior, mais vale fazer assim. Um lado está e vou agora cortar aqui o excesso e passar para o outro lado.
Pronto, o meu edredom está aqui bem messy, mas logo à noite, quando eu puser a roupa de cama lavada, logo vejo como é que fica em cima da cama. Mas parece que está bem giro, eu gosto. Gosto destes tons e acho que até fica bastante bem no meu quarto, assim, com a parede verde. E tipo, o acabamento não ficou assim tão mal. Claro que se uma pessoa olhar bem, acaba por ver a cola, tipo, atrás. Mas nada de especial, acho que é bem ok. Tipo, ninguém vai estar a observar, nem eu. Tipo, acho que para o dia-a-dia é uma coisa que não se repara. E ficou assim bem perfeitinho até, tipo, estou contente. Yay. E foi no instante, bem rápido. E tipo, ninguém vai ter uma manta igual, né? Acho que aqui conseguem ver melhor como é que ficou. Assim, pendurada também fica muito gira aqui. Queria ver se pintava as minhas unhas, que vou ter mal entretanto. E queria pintá-las antes da aula. Não sei bem, isto acho que era a cor que eu tinha. Mas queria pôr algo ainda mais claro. Se calhar tipo isto. Já, acho que vou-me emprestar. Vou ter uma aula de finanças, que é uma disciplina que eu tenho em atraso. Uma disciplina de segundo ano. Finanças é mesmo algo que me interessa muito pouco. Então custa-me bem estar atenta e também é um bocado por causa disso que eu não passei, né? E porque não consigo estudar assim tanto, porque é algo que realmente não capta o meu interesse. Mas pronto, tem de ser. E tento conseguir. Para quem está em casa e tem tipo mil e uma distrações, até estou a conseguir estar minimamente atenta nas aulas. Neste momento eu só estou mesmo a ter essa disciplina porque era suposto eu estar em estágio. Por terceiro ano agora supostamente estava em estágio. Mas nós tínhamos a opção de, por causa desta coisa toda do Covid, tínhamos a opção de adiar para de setembro. Eu, como quero uma experiência um pouco mais real, não queria que o estágio fosse por teletrabalho, decidi adiar para setembro. Mas vamos ver como é que as coisas estão até lá, né? Porque provavelmente vai ser estranha a mesma e provavelmente não vai ser muito natural. Mas eu preferi e assim sempre tenho mais tempo para me focar nesta disciplina que eu tenho em atraso. Isto é tipo a segunda disciplina que eu tenho em atraso durante o curso todo. Tive uma o semestre passado e estou a ter esta agora. Sem dúvida que é muito estranho repetir uma cadeira. Mas pronto, faz parte. E não me quero massacrar muito por causa disso. O importante é passar e conseguir. E correu bem a outra. Tive boa nota e tudo, por isso estou contente. E para além desta disciplina que estou a fazer, também vou fazer um exame em junho, com uma disciplina que eu decidi ir exame. Por isso, vamos ver como é que este ano acaba, que vai acabar muito tarde, só vai acabar em dezembro. É super estranho. Era o meu último ano de universidade e está a ser assim. Mas pronto, até agora correu tudo bem. Este ano está a correr bem, por isso. O verniz é da H&M, é na cor Kalahari, qualquer coisa assim. Conseguem ver? Kalahari? É só tipo o verniz mais lindo desta vida, eu adoro este tipo de nude. Isto é só uma camada, por isso é que está assim, ainda com alguma transparência, não está totalmente opaco. Mas mesmo assim eu às vezes tenho preguiça e ponho só uma camada, porque os vernizes da H&M são bastante opacos até. Tem uma cobertura à cor. Por isso, por enquanto vou deixar assim, deixar secar pelo menos. Já acabou e também já lanchei e queria ver se fazia aqui uma declutter de uns produtos que nós temos na casa de banho, que no outro dia estava a pensar e nem eu nem a minha irmã usamos tipo metade destes produtos e alguns nem sequer faz sentido estarem aqui, tipo esta laca cheira mesmo tipo a laca da avó, estão a ver, assim mesmo bem tradicional, mas ela funciona bem e eu utilizo muito para espetáculos e sempre tenho alguma atuação assim, por isso dá-me jeito de ter, mas tipo para que é que ela está aqui, percebem? E porque é que temos este aqui enorme de produtos? Pronto, já estive a ver com a minha irmã o que era dela e a perguntar-lhe o que é que podia pôr para o lixo que era dela. Mas, como eu já esperava, é só isto que ela usa. Muitas coisas aqui estão tipo expiradas, tipo, este protetor solar. Mas pronto, vou dar aqui uma vista de olhos e vai ser muito rápido. Mas queria ver se fazia isso e deixava só mesmo o essencial.
por enquanto vai ficar assim. Não está perfeito, mas acho que está melhor do que estava, pelo menos. Estes discos esmaquilhantes, acho que também vou pôr aqui onde tínhamos estes cotonetes. Eu queria ver se comprava discos reutilizáveis, é uma coisa que eu quero fazer há algum tempo e agora tenho mandado a maquilhar mais. Ainda faz-me boa confusão estar sempre a usar isto e pôr no lixo, por isso, a ver se terá de pedir isso entretanto. Mas já, está muito giro. O que foi? O que estás a reclamar? Oh, Lana, não é para estares aqui? Eu acho que aqui é engraçado com a plantinha, parece que precisava de alguma vida aqui, tipo esta zona. E é bem difícil tipo, pôr aqui coisas, porque isto ainda é bem profundo. E parece que tipo, qualquer coisa que pomos aqui, se for muito pequeno, tipo agora temos muito menos produtos, então precisava tipo, de um cestinho muito mais pequeno. E ficava bem estranho, porque depois fica aqui bem espaço. Então assim com o tabuleiro e a planta acho que fica melhor. Mudei agora de roupa porque vou ter uma aula de dança pelo Zoom com a minha professora de dança. Por isso já pus assim uma roupa mais confortável. É bem estranho porque durante esta quarentena tipo, eu comecei a conseguir fazer o rabo de cavalo em cima. E tipo, parece outra pessoa. Eu já nem me lembrava tipo, como é que era, qual era a sensação de ter o rabo de cavalo alto, mas está bem bem. Bia diz oi para o meu vlog. Vejam esta mesa e o que eu estou a fazer. Yeah. Para quem não sabe, nós cá em casa guardamos sempre tipo tudo o que é fitas e etiquetas. E normalmente esta caixa é tipo ganda mesa. E não sei, senti-me inspirada para arrumar isto. E lembrei-me que tínhamos estes puxadores aqui em casa, que são tipo de uma cómoda do IKEA. E lembrei-me de pôr aqui os restos de fita. Tipo assim, os restos mais pequeninos que ficam sempre perdidos e embrulhados no meio dos outros. Opa, ficou bem cute, acho que fica bem, bem assim, fica organizadinho e assim conseguimos ver tipo as cores e assim. Eu tenho aqui mais, ainda não sei bem como é que vou guardar aqui. Eu também pus estas nestes petezitos e acho que fica ok, porque estas são mais grossas, então não dão para pôr ali, porque esta curvatura do puxador é bem pequena. Então estou a pegar nestes palitos grandes, corto-os ao meio e depois é só enrolar a fita. E acho que assim vê-se muito melhor e fica tudo muito mais organizado. Estava aqui a ver se mandava vir os discos de maquilhantes reutilizáveis que eu costumo andar a ver no Mind the Trash, a loja Mind the Trash. Mas estão esgotados. Eu no outro dia vim aqui e não estava esgotado e fiquei bem contente e devia ter comprado logo. Para quem não conhece o site é assim, Mind the Trash, e era estes que eu ia comprar. É que traz 5, acho eu. E são 5 quadrados que é para não causar tanto desperdício e assim. E tem um lado mais soft para os olhos e outro lado para o rosto, o que eu acho muito fixe porque eu sou bem sensível dos olhos. Eu sinto bem necessidade de ter algo do género porque eu desmaquilho-me com água micelar, não me desmaquilho com óleos nem nada do género. Então preciso mesmo tipo, de ter alguma coisa, não consigo simplesmente com as mãos. Que foi? Eu queria comprar também desta loja por ser tipo uma loja portuguesa e assim queria apoiar. Por isso eu vou esperar que eles voltem para mandar vir. Oi! Ela está a dizer mandar um beijinho. É um beijinho. E já é super tarde, por isso eu vou tomar um banho e vou acabar este vlog por aqui. Espero muito que vocês tenham gostado de acompanhar este dia. E já sabem, se quiserem ver mais vlogs, mais vídeos deste género, deixem um comentário, ponham o vosso gosto. Se ainda não se subscreveram, subscrevam ao canal. E eu vejo no próximo vídeo. Tchau!